existe uma mina de dinheiro, um baú de dinheiro, em todas aquelas pessoas para as quais você tentou vender e elas não compraram. Tem um baú de dinheiro ali que você não está enxergando e nem alcançando. É isso que a gente vai falar aqui nesse vídeo. Quando você faz uma venda, ou quando você passa um mês, né, e você vê todo mundo que comprou, todo mundo que não comprou, talvez você tenha oferecido o seu produto ou serviço para 1000 pessoas, mas só 100 compraram. E aí você vai olhar para essas 100, que são os seus clientes. Só que e as outras 900 pessoas que não compraram, que você tentou vender, mas ela olhou e falou, não quero. Esses são os que eu chamo de não clientes. E existe uma mina de dinheiro aqui nos não clientes. Conrado, mas quem me deu dinheiro de fato foram os meus clientes, os meus 100, os 10%, dos 1.100. É verdade, esses foram aqueles que compraram naquele momento. Só que existem outros 900 que já conhecem a sua empresa, que já tiveram contato com o seu produto ou com o seu serviço e que por algum motivo não compraram de você. E se esse motivo for porque o cartão de crédito não estava na melhor data? E uma semana depois, o cartão estaria na melhor data, porém, você não entrou mais em contato com ele. E se o motivo for porque ele ia viajar na semana seguinte e ele não ia poder usufruir do seu serviço ou do seu produto? E ele ia voltar um mês depois, só que ele já voltou, só que você não entrou em contato de novo com ele. Existem motivos de não compra, né? O não cliente, existem motivos de não compra que eles fazem com que você possa vender para aquele cliente daqui a um mês, daqui a um ano que seja, desde que você faça uma coisa chamada follow-up, a arte do follow-up. O que é follow-up? É você entrar em contato de novo com aquela pessoa que ainda, a palavra ainda é muito boa, ainda não comprou de você. Você entra em contato com ela, dependendo do motivo. Talvez o motivo seja, olha, eu me mudei, eu ainda tenho esse WhatsApp aqui, mas na verdade agora eu moro no Canadá e eu não posso usufruir aí do seu salão de cabeleireiro que fica aí em Porto Alegre. Eu tô no Canadá, eu vou voltar para o Brasil só daqui a 5 anos, talvez, nem sei. Não dá, esse motivo não é um motivo que é passível de você fazer a venda para aquela pessoa do seu salão de cabeleireiro, por exemplo. Não tem como. Então, aquele de fato é um não cliente. Ali você vai separar, você tem que ter uma ferramenta chamada CRM, então você vai separar, não, esse cara aqui é realmente não, ele mudou para o Canadá, não tem como ele cortar cabelo aqui no nosso salão, não tem, é impossível, não dá, ele não vai voltar para o Brasil só para isso. Então esse aí você vai separar em, de fato, o não cliente, que não tem como você vender de novo para ele. Você não vai fazer mais follow porque você não vai gastar o seu tempo, porque não tem como, a não ser que ele indique alguém, mas aí você pede indicação e pronto, acabou. Agora, todos aqueles não clientes que o motivo foi cartão de crédito, data, ia viajar, ou então ele ia falar com a esposa, ele ia pensar, todos aqueles você tem que fazer follow. E muito vendedor não gosta de fazer follow ou não sabe como fazer o follow. Follow up, né? Ligar de novo, entrar em contato mais uma vez. E por quê? Porque ele está tentando vender para os novos leads, para os novos visitantes, para aqueles novos quase clientes que chegam. Então ele fica ocupado só com quem está chegando, mas esquece aqueles com quem ele já falou e que tem uma chance muito grande de comprar porque já tomou contato com a marca e dependendo do motivo de não compra, a gente chama de motivo de perda, ele poderia comprar de você e o teu vendedor não entrar em contato. O follow-up é onde acontece, dependendo do negócio, 80% das vendas, principalmente negócios que têm um ticket médio mais alto ou uma venda muito complexa. A pessoa não vai comprar de primeira, talvez ela compre um mês depois. Negócios que envolvem uma data também, negócios que envolvem uma compra do cartão de crédito também, porque tem a melhor data de compra do cartão, e aí cada pessoa tem uma melhor data.
Você tem que fazer follow-up. Existe uma mina de dinheiro, um caminhão de dinheiro, um baú de dinheiro nos não clientes que muita empresa não atinge. Começa a pensar na quantidade de não clientes que você tem e o quanto de dinheiro que tem ali, separando motivos pelos quais a pessoa não comprou e que ela poderia comprar em outro momento, e motivos pelos quais a pessoa não comprou e que ela não poderia comprar em um outro momento. Separa, começa a fazer follow naquelas pessoas que poderiam comprar e você vai ver como que rapidamente a sua receita vai aumentar. E a sua lucratividade também, porque você já gastou dinheiro atraindo aquelas pessoas. Agora, o seu dever como dono de negócio é fazer com que as pessoas certas comprem de você ao invés de você simplesmente abandoná-las e deixar que ela compre do seu concorrente. Se você gostou desse vídeo, então clica em gostei, clica em curtir, compartilha com seus amigos e a gente se vê no nosso próximo vídeo. Tchau, tchau. Você gostou desse conteúdo? Então eu tenho uma novidade para você. Você está com dificuldade de ter lucro na sua empresa? Durante 2 dias ao vivo e online eu vou dar um curso sobre as 7 alavancas do lucro. Como que você pode aumentar o lucro da sua empresa? E quer saber mais? Esse curso vai custar apenas R$ 97,00. Exatamente, R$ 97,00 para você aprender como aumentar o lucro da sua empresa 2 dias ao vivo comigo. Clica no botão que vai aparecer em algum lugar aqui e eu te explico mais sobre isso. Vai lá.